relação de emprego não se confunde com um contrato comum entre duas pessoas em igualdade de condição. É uma relação marcada pela desigualdade. Essa desigualdade própria do contrato de trabalho é a razão da luta histórica de trabalhadoras e trabalhadores em todo o mundo. O Ministério Público do Trabalho, um dos ramos do Ministério Público, existe justamente para assegurar o cumprimento da Constituição, dos tratados internacionais e da legislação em matéria de trabalho. Formal de trabalho, negras e negros são 78% da base da pirâmide. Estão nos supermercados, nos hospitais, nos postos de gasolina, no transporte de cargas, no trabalho doméstico. Negros são maioria também entre os que trabalham nos serviços de entrega por aplicativos. Nós enxergamos que o direito ao distanciamento social, por exemplo, também é menor entre as pessoas negras, em razão do trabalho que realizam, das moradias que são mais deficitárias. Então, a Covid-19 ela nos coloca diante de grandes deficiências da nossa sociedade, da incapacidade que nós temos de efetivamente garantir o direito ao trabalho e à vida digna a uma grande parcela da população brasileira. Sido muito exigido, pois há uma necessidade de mediar conflitos trabalhistas em casos de demissões em massa, por exemplo, de exigir a garantia da saúde e segurança dos trabalhadores e assegurar o direito ao afastamento médico dos que estejam com suspeita ou confirmação de contaminação pelo coronavírus. A recomendação de afastamento das mulheres grávidas, lactantes, pessoas com deficiência, com mais de 60 anos, as que estejam nos grupos de risco, especialmente em razão de comorbidades, também é uma das nossas atuações. O Ministério Público do Trabalho segue trabalhando, recebendo as denúncias, processando as investigações necessárias. Temos que enxergar a cor e o gênero que tem as pessoas que mais são impactadas. Seguindo os dados da Prefeitura de São Paulo, o risco de morte de pessoas negras pela Covid-19 é 62% maior que das pessoas não negras. Isso em razão de fatores como rede de saneamento básico mais precária, insegurança alimentar, assistência médica deficitária, maior taxa de desemprego. Sou motorista de aplicativo, estou trabalhando nessa área há quase 4 anos. Antes de trabalhar com aplicativo, eu trabalhava de CLT, era encarregado de manobrista. Nesse momento que a gente está passando por essa pandemia, as empresas de aplicativo
estão dando um suporte, porém só para quem está com sintomas do Covid-19. O impacto para a gente que não tem esse suporte é grande. O fluxo de passageiros diminuiu cerca de 80%. Às vezes acaba nem compensando sair de casa. Eu me cadastrei também para poder receber um auxílio do governo, mas ainda não recebi resposta. Ainda está em análise. É um momento de elevação do desemprego, da violência doméstica, da vulnerabilidade social no sentido mais amplo. E infelizmente os que estão na base da pirâmide social são os que mais são afetados. Logo, mulheres negras, jovens, são desproporcionalmente impactados. Todas as ações voltadas à promoção da inclusão devem ser potencializadas e ampliadas. A igualdade e o trabalho devem caminhar juntos. E esse binômio é a chave para a justiça social que o Brasil precisa assegurar a todos os cidadãos e cidadãs do nosso país.